Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de dificuldade. Mano, tá difícil. É difícil acabar esse palio. Bom, vou falar primeiro aqui sobre a lanterna, tá? A lanterna eu fui lá fazer a instalação, coloquei a lanterna, infelizmente, mano, quebrou de novo. Tá difícil, tá tudo meio que, sei lá, podre aqui. E eu fui ver aí no Mercado Livre uma lanterna dessa pra comprar. Mano, em média, 520, 600 reais, quando acha, né? Eu achei um par, 620, se eu não me engano. Eu não vou dar 620 na lanterna dessa, então... Quando eu voltar a trabalhar, provavelmente eu vou estar comprando de novo, mano, a original. Tá colocando a original. Apesar que como eu falei, eu gosto do carro modificado, mas não tô achando mais. Comprar uma fumê aí, uma, né? Diferenciada e colocar. Porque, mano, isso aqui já não tem mais jeito, não. Já deu, né? Já. Eu lembro que eu já troquei umas 3 vezes essa lanterna aqui. Então, beleza, né? A lanterna aí já falei. E aqui, pessoal, aqui é a capa de coluna. Essa capa de coluna aqui, ela ficava jogada lá dentro do carro, tá toda arranhada, pode ver. Um instalador tirava para fazer uma manutenção, jogava lá. Outro instalador vinha, tirava para fazer manutenção, jogava lá. O que aconteceu? Então eu comecei a instalar a interna do carro lá para poder adiantar, né? Eu ia ter que fazer vídeo, né? Mas resolvi não fazer. Falei, vou fazer a instalação logo para adiantar. Quando eu voltar nos vídeos já vai estar montado. A gente vai para a parte do coletor, né? Depois parte do motor e tentar funcionar. Porém, na hora que eu estava instalando lá, eu percebi que isso aqui não queria apertar nessa coluna. E aí eu percebi que aqui estava também quebrado. Eu trouxe aqui para casa para poder refazer aqui e apertar, ver se vai dar certo para apertar lá, né? Porém, mano, essa peça não estava querendo sair, eu acabei puxando ela. Pra poder, já que ela tava quebrada aqui mesmo, eu falei, vou puxar ela que ela vai sair, né? E esse fio aqui do start stop tava muito curto e acabou que partiu, tive que cortar, porque ele partiu, tive que cortar um pedaço dele. E agora o que acontece? Eu instalei ele aqui, ó, com um fio maior, né? Vou deixar assim enroladinho lá, o fio, pra quando fazer manutenção, né? A pessoa só desenrola aqui e põe isso aqui em algum outro lugar, deixa para não ficar jogado no chão direto. Porém, eu percebi que esse fio aqui é do start stop do botão, não sei se tem algum problema, se alguém aí que entende puder me falar. O fio que eu tô colocando é a mesma espessura aqui, medida, sei lá, né, se vai atrapalhar ou não, ele é bem fininho. Eu acredito que esses botões aqui, ele só dá o start lá no módulo do start stop para poder dar partida. Então acredito que ele não vai ter problema com ele não, né, acredito que não. Porque o original aqui do botão é bem fininho, eu coloquei esse daqui também que é bem fininho. Mas se alguém de repente saber aí se tem algum problema ou não, só me dá um toque. Mas eu acho que não vai ter problema. Aí porém lá agora que eu vou ter que cortar o pedaço que ficou lá e fazer a instalação. Eu tinha feito aqui, como eu achei assim que não dá problema, eu coloquei os conectores aqui, né? Os conectores aqui da China. Coloquei aqui. Pra assim, o cara vai mexer aqui, engata, desengata e não vai ter problema. Porém, eu montei uns 4 conectores que não deu certo, mano. Todos eles deram problema. E esses conectores aqui eu comprei barato na China. Aí depois eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Você acha que compensa ou não comprar peças da China, barato ou não, é melhor comprar no Brasil? Porque eu tive problema com 3 produtos que eu comprei da China, já de cara, que foi os conectores. Como eu não tava usando, tava de boa, né? Comecei a usar. Tive problema e alguns outros produtos. Depois eu vou mostrar os produtos aqui, vou fazer um vídeo falando sobre eles e abordando o assunto, porque também é interessante, né? Colocar isso no canal. Então, por enquanto, a dificuldade dessa aqui de hoje é essa. Depois eu vou estar no carro lá passando o que eu já fiz, o que já progrediu lá, beleza? Mas por enquanto é essa daqui. Então é isso. Aguardo vocês no próximo vídeo com mais dicas, com mais atualizações do Palio aí sendo feitas, beleza? Valeu, um forte abraço. Conto com o apoio de vocês aqui no canal. Valeu.